Segredo do Ômega Supremo. Versão brasileira, Herbert Richard. Hulk para Megatron. Responda, Megatron. Qual é a nossa situação? A primeira remessa de minério deverá ser transportada em 2 horas. Nós faremos o transporte, Hulk. Astro 3, esteja pronto para partir para o asteroide dentro de 1 hora. Módulo de ônibus espacial. Ativando o estado de alerta, Megatron. Se o minério for tão rico em energia como indicam as suas leituras, estão doendo, nossa escassez de energia terminará para sempre. Códigos para base. O asteroide está emitindo fortes leituras de energia. Mantenha o silêncio no rádio. Eu posso desviar os Constructicons do asteroide enquanto o Power Glide comanda um ataque geral. Só depois que descobrirmos o que está acontecendo lá em cima. Se estiverem explorando aquele meteoro, então... Cosmos, volte para lá e consiga informações precisas. Muito bem, líder Optimus. E o que é que nós vamos fazer? Ficar sentados, esperando? Exatamente isso. E para onde é que você está indo? Conversar com outro Autobot que consegue voar no espaço. Ômega Supremo, parece que isso vai ser muito engraçado. Ômega Supremo é o líder. Ômega Supremo. Sua voz ouvida. Os Decepticons revocaram um asteroide colocando-o em órbita. Precisamos de sua ajuda. Conversa prematura. Preocupação desnecessária. Aquele asteroide pode ser o novo combustível para Megatron. Os Constructicons nos estão explorando. Constructicons. Constructicons. Inimigos. Inimigos morrem. Esta é uma missão militar, não uma vingança, Ômega. Resultados os mesmos. O que aconteceu entre você e os Constructicons, Ômega? Pergunta irrelevante. Resposta particular. Eu quero saber a respeito. Ordem recebida. Falaremos. Fale como um Autobot normal. Apenas desta vez falarei como eu falava em Cybertron, antes da traição. Ômega Supremo, você está tão bem quanto qualquer robô guardião que já examinei. Agora vai embora daqui. A cidade precisa de você. Eu concordo com toda a confusão que os Decepticons vem criando atualmente. Obrigado, doutor. Você era um dos robôs guardiões? Sim. Meu dever era defender a cidade de Cristal. Eu me lembro. A cidade mais espetacular de Cybertron. Como eu amava aquela cidade. Os Constructicons também estavam lá? Sim, e éramos amigos. Eles construíram a cidade de Cristal. Ômega Supremo, é um prazer vê-lo de novo. Não nos víamos há muito tempo. O que os traz aqui? Manutenção. A fundação da Parede Norte está precisando de escoramento. É melhor eu não atrasar vocês. Tolice, a gente não conversava há muito tempo. O que é que você anda fazendo? Megatron tinha construído uma nova máquina. Eu me lembro. O robô destruidor. Ele o utilizou para aumentar a força dos Decepticons.
Ele imobilizava os robôs e os reprogramava para Megatron utilizá-los. Instrua-me, Megatron. Eu existo apenas para servi-lo. Obedecerei todas as suas ordens. Sei que obedecerá.